Botar aqui. E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Vamos para uma live aqui bem bacana. Nessa live aqui eu vou mostrar para vocês como a gente planar bolachas de madeira, planar tora usando uma tupia. Eu tô com essa bendita aqui, ela resolveu funcionar do nada, tá? Eu já abri ela, já testei, retestei e pega não pega, pega não pega. E agora deixei ela parada bem um mês ali e do nada ela resolveu funcionar. Então eu tô com algumas peças aqui, ó. Eu vou estar falando para vocês como que eu faço a aplicação de verniz, qual seria o verniz indicado para esse tipo de serviço, como fazer, ó, esse efeito bonitão aqui, ó, sem precisar de passar fita, nada. Tudo isso aqui vou mostrar ao vivo para vocês. São dicas, tá, pessoal? Não vai ser uma peça que eu vou começar e vou finalizar aqui. Vou estar dando dicas e através das dicas que eu dou, você vai poder aprimorar na sua oficina aí, nos seus trabalhos. Então vou deixar isso aqui de lado, por enquanto. E a gente vai para aqui, para o gabarito agora. Beleza? Para cá agora, vamos para cá, Carol. Para o gabarito aqui e utilizar essa tupia aqui, ó. Ó. Vamos trabalhar aqui, ó. Tá pegando bem? Uhum. Ó, esse gabarito aqui, pessoal, eu uso ele. Foi feito caseiro, tá? Tá só. Tá bom? Obrigado. Tá bom demais. Eu posso segurar, se você olha daqui. Pronto. Deixa eu baixar. Vira pra cá, Pavel. Ó, eu vou aqui, pessoal. Tá planejando essa madeira aqui, que ela é uma prancha, tá? Seria uma prancha tirada de uma árvore aqui. Primeiro eu vou planejar uma bolacha de madeira. Deixa eu botar essa prancha aqui por enquanto. E vou, ó, planejar essa bolacha aqui, ó, que tá irregular. Alguns lugares tá mais fino, outro tá mais grosso. Aqui dá em média 5 centímetros, aqui dá 6. Então ela tá ladeirada. Vou mostrar pra vocês como é que eu planho. Vocês vão observar bem, ó. Tá? Tá bem interessante aqui. Beleza? Bem bacana, ó. Então eu vou prender ela aqui, ó. Pra mim prender ela. Vou utilizar aqui duas cordinhas aqui com dois parafusos. Vou estar prendendo aqui. Vou usar duas parafusadeiras aqui para ficar mais fácil para a gente poder prender. Olha que interessante. Vou pegar aqui, ó, na lateral. Se você observar, ó, eu ponho aqui assim, ó. Tá vendo? Um na madeira e esse aqui vai na madeira aqui, na bancada. Que é a bancada de madeira, tá? Do outro lado. Bom. Tá ok. Esse parafuso tá meio ruim aqui. Ao vivo é assim mesmo, tá? Tem que ser assim. Eu gosto de fazer ao vivo, pessoal, porque você vê que aqui é na mão na massa de verdade, né? Quando eu faço com edição, às vezes você acha que tem alguma coisa errada e a gente cortou a parte, né? E na verdade não, na verdade é sempre assim. Eu tenho que travar essa peça aqui pra não ficar movendo na hora da tupia, tá? Então eu prendo ela aqui, ó. Se existir alguma maneira mais prática de você prender a madeira, faça aí, tá? Crie do seu jeito. Esse é o meu jeito, que eu acho. O parafuso tá sem cabeça já. Travei aqui, ó. E vou travar aqui, ó. Ó, a peça tá segura aqui, tá? Ó. Pra mim ficar... com isso aqui correndo mais fácil, o que, é que eu faço? Boto pó de grafite, tá? Desse lado. E desse lado. Ó. Já tá bem melhor. E aqui no trilho, onde vai correr a tupia. Vai correr aqui, ó. Tá vendo bem? Vira pra esse lado. Baixa um pouco mais. Vai dar bom. Tá vendo, galera? Isso aqui vai correr assim, ó. Ó. É um gabarito manual. Beleza? Tá ótima live. Ó, vamos tirar aqui, vou pendurar aqui em cima aqui, ó, tem um ganchinho aqui em cima, e vou levar pra cá, ó. E óculos, tá, pessoal? Nessa hora aqui, ó, certo? Vou usar óculos e usar um protetor aqui, ó. Porque aí é atrasado demais. É.
Aparece aqui 10, 15 minutos depois que o senhor já tá gravando, entendeu? Tá. Então sai, entra de novo pra ver. Fecha o Instagram total. E clica em cima da live agora, que vai aparecer. Isso vai aparecer atualizado. Apareceu? Então, pessoal, óculos, proteção auricular e vamos planear. Primeira coisa que você vai fazer, ó, procurar o lado mais fino que tem, que aqui seria esse lado aqui tá mais grosso, esse tá mais fino. Então vou levar a máquina lá pra parte mais fina, ó. Vou baixar até tocar na madeira. E vou, pessoal, dar um círculo aqui, a rotina na madeira assim, ó. Da esquerda pra frente e voltando pra direita. Pra mim, não desfilepar as pontas, as cabeças, tá? Se eu começar aqui já, vai desfilepar todinho. Então observa aqui. Vê se tu aproxima mais aqui, cara, assim, ó. Vamos começar a trabalhar, você vai aproximando aí. Vem aqui agora. Olha, pessoal, deixa eu tentar aproximar que vocês veem aqui, ó. Que interessante, ó. Tá ficando bom. Tá ótimo. Pode já? Tá vendo? Então, aqui eu vou primeiro passar assim, porque a fresa tá comendo pra dentro. Ela tá comendo de fora pra dentro. Ela não tá comendo de dentro pra fora. Então assim ela não desfilepa a madeira, a ponta aqui, né? Então acompanha aí, ó. Ó. Depois que eu dei. Depois que eu dei o ciclo completo, eu já tirei aqui meio centímetro, né? De fora pra dentro. Então agora eu vou começar aqui, ó. Que é rapidinho agora, acompanha aí, ó. Essa fresa que eu uso é uma fresa da. Deixa eu tirar esse lixo aqui, eu fui agoniado com esse negócio aqui. Eu não vou ficar surdo, porque eu vou ficar 2 minutos. Ó, isso aqui é uma fresa de 12 por 16 por 81, tá? É uma fresa de 12 centímetros o eixo. Não adianta você querer. Claro, com essa fresa e você não tiver uma tupia dessa, não vai adiantar. Essa fresa só pega em tupia de eixo de 12 milímetros, tá? Beleza? Essa é uma fresa da Bosch. Ela é 12 o eixo. A largura do corte é 16. O tamanho da lâmina de corte, alcance, é 4 centímetros, seria 14 milímetros. 40 milímetros. E o comprimento total da fresa, da cabeça até o corte, é 81 milímetros, tá? Então é uma 12 por 16 por 81. Essa fresa aí no Amazon custa em torno de R$100 com frete. No Mercado Livre tá custando aí em torno de uns 140, 150. Vamos lá agora, ó. Agora sim. Deixa eu tentar ajustar aqui pra vocês poderem ver como é que a fresa se comporta cortando aqui, ó. É que às vezes o meu trava fica olhando assim. Ó, deixa eu botar aqui assim. Vou tentar baixar o tripé aí. Acompanha aí, tá? Vai balançar um pouco, mas é coisa rápida, tá? Acompanha, é o meu Wi-Fi ou a internet que às vezes tá travando? É o teu Wi-Fi, sei lá, a internet. Eu não sei não. Ó, porque fica carregando. Ó, galera, vou botar aqui assim, ó, pra vocês poderem ver, ó. Não, pra você ficar aí, pra ver mesmo. Só vendo aí. Olha que interessante, ó. A gente tá aqui ao vivo, eu tô levando a fresa da direita pra esquerda, tá? Eu já fiz um rasgo aqui, ó, dando uma volta da esquerda pra frente e vindo pra direita. E agora, ó, acompanha aí, ó.
isso, pessoal. Ó. Olha que incrível. Aqui, pessoal. Isso tá alinhado 100%, tá, pessoal? Não existe outra máquina que você consiga alinhar madeira de topo assim, tá? Ó. Altamente nivelado, ó. Vocês estão vendo? 100% nivelado. O que é que eu vou fazer aqui agora, ó? Vou soltar aqui e vou virar a punção, ó. Soltei aqui, ó. O outro lado tá preso, não precisa tirar, tá? Ó, o outro lado aqui embaixo tá preso. Vou prender aqui novamente a cordinha aqui, vocês estão vendo, né, ó? Não tem erro, tá? É a melhor maneira que você tem de planear bolachas, pranchas, madeira, caibro. Se você não tem uma desengrossadeira para passar um caibro, pode ser planeado dessa mesma forma também. Vamos dar continuidade. Deixa eu só pegar o óculos aqui, ó. Observe agora novamente. Começando, dando um círculo. Da direita, passa no peito, para a esquerda, para frente. Sempre nesse sentido aí, tá? Tá ótimo. Procura sempre a parte mais baixa. Aqui, ó, a fresa não tá pegando. Se eu vier para cá, ela pega, tá vendo, ó? Tá irregular. Aqui tá baixo. Então o que é que eu vou fazer, ó? Deixa eu regular a máquina pra descer, ó. Tá descendo, ó. Ó, tô regulando aqui em cima, ó. Tem um regulador essa máquina, tá? Tá vendo que interessante? Regulei. Até a altura que eu quis. E, ó, novamente. O gabarito. Começa, afasta um pouquinho da máquina. Liga. Tá vendo? Eu quebrei a quina de fora pra dentro. Então a navalha tá fazendo assim, ó. Ela não está desfilepando. Ela tá empurrando a filepa pra dentro. Se eu fizer daqui pra cá assim, ela vai tipo desfilepar. Então vai acabar tendo um trabalho ruim. Agora eu posso fazer aqui, ó. Vim com a máquina pra cá e começar. Vamos agora bem rapidinho pra esse vídeo não ficar grande. Olha aí, galera, ó, que show, ó. Vocês estão vendo? Deixa eu levantar a câmera aqui agora. Olha que top. Balançar um pouco aí, mas é coisa rápida. Cadê o danado que não desce? Pera aí, galera. Tô chegando lá, tô com o tripé aqui tentando levantar ele. Vocês viram aí, galera, ó, aqui, ó, eu consigo trabalhar aqui e aqui. Não quer dizer que seja necessário você ter que trabalhar só desse lado, tá? Trabalhar só aqui, eu posso começar daqui também, beleza? Fica a dica aí. Vamos tirar aqui agora, ó, aqui agora, soltar. Pegando bem. E aqui, ó, venho aqui, ó, solto aqui também. Tirei minha cordinha, que eu prendo a peça. Essa madeira tá molhada. Ó, e tá aí, ó, 100% alinhada, tá, pessoal? Então essa é a única dica mais simples que existe, mais rápida que existe. Não força a sua máquina, você consegue trabalhar perfeitamente. O gabarito com tupia, tá? Fica a dica. Eu não vou planear essa aqui agora, porque seria a mesma coisa, tá? Nessa aqui, eu prenderia ela aqui e ficava
passava o risco primeiro e depois planeava. Senão vai comer muito tempo e vai perder a oportunidade de explicar outras coisas. 33 pessoas ao vivo. 33 pessoas aí, ó, querendo aprender, beleza? Vou deixar aqui. Deixa eu deixar essa marca aqui agora. Deixa eu dar uma limpezinha aqui, bem rapidinho aqui, ó. Fazer. Vamos trabalhar aqui agora, tá? Deixa eu pegar o soprador aqui pra gente limpar isso aqui em um segundo. Como meu pai limpa a maçonaria dele, com um soprador. Aqui, galera, ó. Prático e rápido. E pra terminar. Pronto, tá limpo. Beleza? Agora vamos pra explicação aqui, pessoal, dos produtos. Pra quem não entende, acha que é propaganda, tá? Ah, qual é a propaganda de um produto, pessoal? Não é propaganda, é solução pra que você aprenda o produto correto para suas tábuas de churrasco. Pra você ter esse acabamento. Gabarito show, show, show. Top, né, galera? E sem contar que esse gabarito tem aí no canal, tá? Tem aqui no canal Cláudio Fernandes. E no meu Instagram também aqui, tem as dicas que eu passo lá também. Olha que acabamento incrível, pessoal. Isso aqui é só lixamento, tá? O único produto que eu apliquei aqui, pra dar um efeito mais brilhoso, mais rápido e com a resistência melhor. Ah. É esse aqui, ó. Cadê? Isso aqui, ó. O cristal verniz, ele serve também como selador, tá? Você tem que diluir 50% de água nele, senão ele começa a emborrachar. Tem que ser no mínimo 50% e no máximo também, tá? Márcio Vaz, tem no seu Insta como fazer uma bancada de prato pia? Não, no meu Instagram não tem, mas no meu canal, pra quem tá aqui no meu Instagram, que não conhece minha página, galera, vá no meu canal no YouTube, tá chegando um canal a 500 mil de seguidores. Tem mais de 550 vídeos, tá? Aqui no Instagram é só a ponta do iceberg. Então corre no meu canal, Cláudio Fernandes, e você vai poder acompanhar todos esses trabalhos. Olha que interessante. Olha essa pintura, pessoal. Que incrível, ó. Não precisa passar fita aqui, nada. Nada de fita aqui. O que é que eu faço? Eu pego essa peça assim e pego o pincel, ó, e passo aqui. O produto altamente resistente, tá, pessoal? Não só dá uma beleza na peça, como dá uma resistência, tá? Dessa forma aqui, evita que a madeira rache. Você pode criar a cor que você quiser. Ó, coisa mais linda. Vocês estão vendo? Aqui vai minha logomarca aqui ainda. Essa peça que eu apliquei um verde aí, um verde lodo. Falta eu fazer a canaleta que eu vou fazer agora ao vivo aqui pra vocês verem. Beleza? Pra ver como é simples. Essa aqui, ó. Um preto aí meio fumê, meio grafite. Tá? Desse lado aqui fica natural. Pra mim consertar esse beiral aqui onde eu pintei e ficou mal pintado, é só passar uma lixa assim agora. Olha que interessante, ó. Primeiro, já tô com ela na máquina aqui. Seria esses soquetes aqui, ó, que também tem aqui no canal. Tá vendo? Que interessante. Esse soquete de PVC. Ó, pra mim lixar aqui dentro, eu uso esse soquete. Pra mim lixar aqui dentro, pra ficar mais niveladozinho, como eu vou cobrir isso aqui com porcelanato, não precisa ter um lixamento completo, né? Mas olha que interessante, ó. Isso aqui tem no meu canal, tá? Tem aqui no canal, na verdade, né? Ó. Interessante, é dessa forma que eu dou acabamento. Você vem com uma lixinha depois aqui, ó, e iguala as quinazinhas, ó, tá? Ó, iguala aqui. Claro que eu não vou passar o tempo todo lixando aqui, ó. Vou tirar aqui, ó. Vou pegar aqui o prato de lixa com lixa 220, tá aqui, rosca diretamente no eixo da máquina. E vamos agora, ó, alinhar essas rebarbas de tinta que ficou aqui, ó. Que interessante.
e dá-la assim, ó. Tá novo. Tá vendo? Fica 100% alinhadinho, ó. Não precisa botar fita, gastar dinheiro com isso, tá? Essa peça aqui, eu vou só pôr minha logomarca, passar aqui o Smart Resina. Tem que passar esse produto aqui, tá, pessoal? Ó, o Smart Resina, você vai pegar um pincel, diluir ele em 20% de água e aplicar só aqui dentro, ó. Aqui embaixo, só aqui dentro. Duas demão no mínimo, o ideal seria três. Então aplique três. Aqui, preparar o porcelanato. Pode ser com corantes à base de água, corante xadrez, na cor que você quiser. O porcelanato, pessoal, aceita tudo isso aqui, ó. Esses corantes para bolo, FAB, que é para estar em bolo, que é comestível, aceita isso aqui. Aceita o corante, que é o Blitz Neon, tá? O Blitz Neon. Sombra de maquiagem em pó, perolado. Tudo isso aqui, pessoal, aceita. Tudo, tudo isso aqui, ó. Esse porcelanato, ele aceita. Consegue, tá? Você consegue botar até sombra de maquiagem em uma pigmentação. Fica a dica aí. Ou o mais simples que existe, que é isso aqui, ó. Você compra 4, 5 reais uma bisnaguinha dessa aqui, ó. Em qualquer lugar por aí. E isso também vai ter lá no Escuto Velho, tá? Então aguarde em breve aí. Vai ter sim, com a qualidade superior a essa aqui, né? Desse fabricante. E com ideal para esse tipo de serviço. Que isso aqui não é ideal para esse tipo de serviço. Não é fabricado para isso, né? O produto é que é bom, aí consegue aceitar ele. Mas em breve, no porcelanato, vai ter um corante que é feito só para aplicar em porcelanato. Aí sim você vai ter um resultado bem top. Mas, ó, aqui, o que é que eu faço, ó? O que é que eu faço aqui? Pegar o Smart Resina. Deixa eu botar ele num copinho aqui. Tá limpinho. Ó, o Smart Resina. Ele é branco que nem um leite. E você vai aplicar só aqui dentro, ó. Ó, sem borrar as paredes aqui. Certo? Por quê? Porque ele é um produto impermeabilizante. Tá? Se você quiser usar ele como um verniz, ó. Só assim, ó. Tá vendo? Lá no fundinho aqui, ó. Nada demais que isso. Aplica ele assim. Se você tiver um soprador térmico, olha que aula que você tá recebendo, tá? Ó, soprador térmico, você vai passar e vê se vai secar de imediato. Fica olhando, é muito rápido a secagem. Tá aquecendo agora, esquentou. E aguenta a temperatura, tá, pessoal? O bacana é isso, ó. É que o produto ele não pipoca com a alta temperatura. Ó, já tá secando, ó. E ele é incolor, tá, pessoal? Fica incolor, tá vendo? Então eu posso aplicar outra demão e outra demão. No mínimo três, ficaria bacana. Pode aplicar até cinco, que não vai alterar a tonalidade da madeira. Pronto. Deixa eu só pôr isso aqui de volta, pra não perder, né? Esse pouquinho aqui, ó. Só esse pininho aqui, eu consigo passar três demãos nessa tábua aqui. É um produto que rende demais, tá? O que é que você faz? Sujou o pincel, leve uma pia e lava. Uma aula dessa, pessoal, explicando desse jeito, ninguém explica, tá? Aqui seria a mesma coisa. Para mim criar o pigmento, eu vou usar esse pouquinho que eu usei, umas 8 gotinhas do corante na cor que você quiser, mexeu, pega o pincel e aplica. Uma, duas, três, até quatro demão. Quanto mais demão você der, mais vai escurecendo, né? A cor que você quer. Deixa eu deixar aqui para mim lavar depois. E ó, vou falar agora os produtos aqui que aceita corante à base de água. Verniz altamente fosco, ó. Tá vendo? Total fosco, tá? Fosco total. Ele aceita o corante à base de água, tá? Ele fica pintado, mas fica fosco. É PU também, QU10, o verniz QU10, ele é um verniz PU altamente fosco. O verniz PU70 também, a base de água, ambos os vernizes. Esse aqui já é um alto e sólido, e um alto brilho, tá? Também a base de água. Aceita também o corante, a base de água. O Smart Resina também, você pode fazer a cor que você quiser, a base de água. Bebendo aguinha, pessoal, porque tem que recuperar a voz. Pronto, a base de água.
O porcelanato líquido, que seria resina epóxi, seria o epóxi, ele também aceita a corrente da base de água. Então eu tenho aqui, ó, 4 produtos, tá? Cada um tem sua qualidade. Esse é um verniz PU alto brilho. Esse aqui é um Smart Resina, que pode ser usado como impermeabilizante, um verniz, uma membrana de cura, um selador, um primer, tá? Também aceita cola da base de água. Pode usar como verniz também. E tem o que? O 10, que é um verniz também, só que fosco. E tem o porcelanato líquido, que é pra você cristalizar a peça, né? Pronto, falei desses 3. Ó, Baloca Marcenaria. Qual o número de lixo inicial? Peraí. Qual o número da lixa inicial e qual a final? Ó, essa peça que eu planei agora na tupia, no gabarito, eu começo com os discos da cupim de aço aqui, ó. Certo? Começo com os discos da cupim de aço. Começo com... Como eu planei ali agora, eu posso começar com o disco aqui já 36. Beleza? No grão 36. Se for na lixa de papel, eu começo com grão 36 também, tá? Mas dá muito mais trabalho. Beleza? Então, com os discos da cupim de aço, 36 e 60 para você que pega plana já. Para uma peça que tá feita essa aqui, ó. Que tá dessa maneira aqui, ó. Toda caspenta aqui, você começaria com um grão 16. Essa aqui. Mas como essa que eu já planei agora, você pode começar com grão 36 e vai facilitar a sua vida. Vamos voltar aqui novamente. Ó, esse verniz também é semelhante a esse. Tá? O diferencial, base de água, aplica pistola, pincel, rolinho. Base de solvente, o ideal para ter um acabamento melhor é na pistola. Se for aplicar no pincel, dilui ele aí nos 15% aí de tine diluidor, solvente, tá? Então vai ter um acabamento bem melhor se for aplicar no pincel. E sempre rápido, porque ele seca muito rápido esse verniz, tá? Não pode aquecer ele, se aquecer ele, ele pipoca todo. Já o PU70, o Smart Resina, o Q10, todos eles pode passar soprador térmico, que aguenta bastante o soprador térmico aí para uma cura bem rápida, negócio de 1 minuto. Agora, pessoal, vamos mudar aqui o clima agora, ó. Vamos fazer a canaleta dessa tábua. Ó, essa tábua aqui, eu fiz uma live aí, como é que eu tava aplicando aqui, dando esse polimento com papelão, tá? Tá aqui no canal. Se você quiser ver, o polimento que eu dei com papelão, tá até agora, acho que foi há 2 dias atrás. Agora, desse outro lado, vou usar essa peça aqui como uma tábua de churrasco. Então vou fazer minha logomarca aqui e vamos trabalhar agora rapidinho aqui, ó. Primeira coisa, pessoal, se você quer a canaleta da tábua aqui, tá bom. Se você quer a canaleta da tábua aqui, numa espessura de 12 centímetros, 12 milímetros, 1,2, 12 milímetros, você não comece ela com 12 milímetros. Comece com uma fresa mais fina, tipo essa aqui, ó. Uma fresa de 6, tá? Porque fica muito pesado, você acaba queimando com a tupia e você não vai ter um acabamento bacana. E não tem como você repetir novamente, depois você faz o primeiro rasgo. Então eu vou usar uma lâmina 16 aqui, um passe 16. Primeiro eu vou fazer ela com um passe de 6 milímetros, tá? Então vou ligar a máquina aqui. Proteção e óculos. E depois eu vou fazer com a tupia de coluna. Então, ó, foi o que eu fiz. Marquei aqui, ó, onde que eu quero a minha logomarca desse lado, que eu vou botar duas. Vai ser uma desse lado e uma desse lado aqui, ó, que já tá pronto já. Beleza? Então, ó, eu risquei aqui, mais ou menos onde eu quero. Fiz aqui, ó, o risco, a distância que eu quero, tá? Então vamos lá agora pra vocês verem. Óculos e proteção. E a fresa aqui, ó, deixa eu regular um pouquinho mais funda. Aí. Ó. Vamos começar aqui, ó. Vou fazer aqui uma curva. Primeiro você pegar a fresa aqui. Segura a mão aqui, tá, pessoal? Aqui, ó. Aqui. Firme, tá? Se você não quer ver a fresa pro seu lado, bota esse lado aqui. Não segura assim, não. Pelo amor de Deus. A barbaca vai fazer assim, ó. Tá? Não segura aqui. Eu seguro aqui. Ó. Vou ligar a máquina. Começa assim, tá?
pessoal. Primeira vez que eu passei aqui a fresa, não precisa ser uma coisa bem ajustável, tá? Não precisa ser alinhado demais. Eu fiz mais pra facilitar aqui e já fica mais leve quando for passar outra fresa. Fica meio torto. Se eu puder acompanhar aqui, ó. Deixa eu pegar aqui agora a minha tupia aqui. Deixa ela pra cá aí, por favor. Pesado. Solta em cima. Ó, deixa eu usar essa aí feliz aqui, que eu acho que ela tá boa. Tô com uma raiva dessa máquina tão grande que ela funciona. Então tá com muita fuleiragem. Isso aqui, ó, é uma fresa de 16mm, tá? Pra quem chegou agora na live, eu falei no vídeo. É uma fresa 12x16x81. Essa fresa não dá nessa máquina aqui, tá? Pelo amor de Deus, presta atenção. Ó. Ó a lapa de fresa, a diferença. Vocês estão vendo aí, né, ó? Beleza? Agora vamos fazer o risco com essa aí. Deixa eu desligar essa aqui. Essa outra já tá ligada. E ó, mesma coisa, põe um óculos e põe um capacete aí, ó. Vamos trabalhar. Vou descer até tocar na madeira, vou puxar a máquina para fora e regular a altura que eu quero. Posso regular aqui no regulador, ó. 8 milímetros, tá, pessoal? 8 é o suficiente. Pronto. Regulei aqui, ó. Tá vendo a profundidade aqui? Puxar para fora e descer a máquina. Travei e vou pegar aqui agora, novamente, ó. Tirar a máquina, pessoal, ó, parou aqui, você faz assim, ó, segura a máquina e faz assim, ó, tá? Não faça assim porque dá um tranco, beleza? Ó, que interessante que vai ficando, vocês estão vendo? Então não tem risco não, e não precisa ficar aquela coisa alinhadinha demais não. Quanto mais fica alinhado, mais fica artificial, tá vendo? Minha logo vai ficar aqui, ó, vai ficar aqui assim. Então vai ficar coisa para cinema. Deixa eu só finalizar aqui rapidinho essa aqui. Acompanha aí. Aqui você aprende, tá? Agora você tá nessa live aqui e ainda não deu um like, você é covarde. É para se torar, papai. Chama. Ó, liga a máquina. Não bote dentro da canaleta e liga. Ela vai dar um tranco. Liga ela fora. Liguei fora, ó. E acha aqui, ó. Gabarito pra isso aqui não, tá, pessoal? É na mão livre, não tem como errar. Ou errou, lascou. Não tem ponto de correr. Não existe gabarito com preguinho atrás, nada disso. Tá pronto. Eu pedi pó. Ela já põe. Olha aí, pessoal. Que coisa mais bonita que ficou. Vocês estão vendo? Lindo. Tá perfeito aqui, ó. Tá vendo? Agora vamos dar uma limpeza bem bacana, que eu quero aplicar resina pra vocês verem aqui, que interessante. Ao vivo, tá? Tem que ser ao vivo, porque senão a galera não entende.
Vamos só tirar essa tupinha daqui. Eu não vou trabalhar mais com ela. Vamos lá. Quem tá gostando aí, pessoal, dá uma likeada aí, tá? Isso ajuda muito aqui, ó. E lembrando que você que tá no meu Instagram, que não conhece meu canal no YouTube, tem centenas e centenas de vídeos lá, tá, pessoal? Deixa eu só dar uma limpeza aqui legal aqui ainda, que a gente tá meio sujo ainda. Baixa o volume aí. Deixa eu botar um azinho no compressor ali, que foi bom. Show, papai! Pera aí, galera, com pressão secular, vai por aí, galera. Agora, pessoal, a medalha aqui, você pode botar agora ou pode botar depois. O que é que eu vou fazer aqui, ó? Primeira coisa, eu tirei essa esquina aqui, que tá aqui, ó. Só isso. Não precisa lixar de dentro de canaleta, nada. Você não vai botar resina? Então você, quando você bota a resina ou porcelanato, você evita tudo isso. Não perde tempo com lixamento, sua peça fica muito mais resistente, seu trabalho fica muito mais rápido. Então, se você for deixar natural, vai ter que lixar. Vai ser uma dor de cabeça aqui para lixar, né? Só os pelinhos que estiver passando que você tira. Só para tirar alguns pelinhos que a madeira arrepia, né? Pronto. Perfeito? Perfeito. Agora o que, é que eu vou fazer, pessoal? Do jeito que está pronto aqui, vamos lá para o velho Smart Resina. Ó. Nosso parceiro aqui todos os dias. Cadê o pincel? Você guardou, né? Aquele foi para Cuba? Provavelmente. Tá aqui não. Tá aqui, danado. Vem embora, filhinho. Ó, deixa eu botar o Smart Resina aqui um pouquinho. Nick! Ó, e vamos lá. Só dentro da canaleta, tá, galera? Só aqui dentro. Nada de passar em cima da tábua, aonde você vai ter o contato com o alimento. Beleza? Só aqui, ó. Aqui é ao vivo, papai. Não tem que ter por ruim, não. Tá com alguma dúvida? Deixa um comentário aí. Carol tá aqui do lado pra responder. E eu respondo digitando também aqui, ó. Me pergunte. Mandaram dar uma água pro senhor. Uma água pra quem? O cara é acelerado. Água. Já bebi uns 10 litros. Ó, fiz aqui, ó. O que é que eu vou fazer? Eu não tenho tempo pra ficar esperando isso aqui secar em 10 minutos. O velho soprador térmico, nosso parceiro. Cadê? Desligou, foi? O bicho tá desligado. Ó, como seca rápido, pessoal. Tá molhado isso aqui, ó. Vocês estão vendo, né, ó? Vou preparar a resina aqui agora e vou... Lê aí o que foi que falaram. Porque você é muito aleatório. Eu sou aleatório? Oxi, desligado, foi. Nick, oxi. Não, tá desligado. Eu vou fazer o quê? Nick tá gritando. O soprador tá desligado. Eu vou fazer tudo isso. Nick tá gritando? Não, eu sou ao vivo. Aqui ao vivo é assim. Eu não gosto dessa filhinha, mas pega uma hora ou pega outra. Tome. É, eu não tenho frescura pra gravar. Eu não tenho cenário. Meu cenário é esse. Quem quiser aprender, presta atenção no vídeo. Meu Deus. Olha como é rápido, pessoal. Já secou. Vocês estão vendo? Sequinho já, ó. Aplica a segunda da mão. Segunda da mão você não gasta produto agora. Agora porque
É bem pouquinho que você gasta, ó. Tô mandando se eu botar seu Pix na tela. Meu Pix? É. Ó, bota meu Pix aí, cara, vai. Galera, quem quiser fazer uma doação pro canal aqui agora, faça aí, fica à vontade. De um real a um milhão. Faça o quanto você quiser. Quer me ajudar? Quanto é? Eu aceito. O celular. Zero, tem que começar com 081, né? É, 083. Se alguém quiser fazer um Pix, o pessoal fala, Cláudio, dá curso. Só assim você vai ganhar dinheiro. Pessoal, eu não dou curso. Por enquanto, né? Já que eu não dou curso e você tá achando bacana, 8730-9805. Tá aí o Pix. Bota o nome Pix tá atrás, à frente. Eu boto, peraí. Pronto. Se alguém quiser fazer um Pix, tá aí o número. Vai aparecer agora. Eu agradeço. Não tô pedindo não, tá, galera? Lembrando que eu não tô fazendo live aqui com o intuito de pedir Pix, tá? Mas se a galera, de repente, gosta dos meus trabalhos e queira fazer, eu aceito, tá? Com o maior prazer. Tanto um real como um milhão. Pode ser o que você quiser fazer aí. Coloquei bem bonitinho pro povo entender. Pronto. Aí saiu aí como nosso arroba oficial. Arroba oficial? É o seu, entendeu? Sim. Pronto, tá aí, ó. Se alguém quiser fazer, fique à vontade. Vira pra mim aí. Ó, galera, lembrando que eu tô me pedindo Pix aí, mas eu não tô pedindo Pix, tá? Não tô fazendo trabalho aqui com Pix, eu não faço isso. Beleza? Se alguém quiser fazer isso, eu agradeço demais também, aceito. Já várias pessoas, vários seguidores fizeram isso aí já no correr do tempo aí da minha jornada aqui. Sempre eu recebo. Cláudio, quero fazer um Pix pra você, doação aí. Vou te dar X porque aprendi com você e você é uma inspiração e tal. Se quiser fazer, aceito, tá, pessoal? Mas nada que eu tô fazendo aqui, eu não tô cobrando dinheiro pra vocês. Eu faço isso porque eu gosto e gosto de ensinar. E é muito gratificante quando você vem aqui na minha página e fala, Cláudio, obrigado, cara, você me ajudou muito. Me tirou da depressão, eu sou uma pessoa que estava me sentindo inútil, não tinha força de vontade para fazer alguma coisa. E através dessas dicas simples que eu faço para vocês, eu sei que você está do outro lado e ajuda muito. Então, fique à vontade aí, vamos voltar ao trabalho. Ó, impermeabilizei a tábua, agora vamos preparar o porcelanato. Vou precisar de 3 copinhos. Pera aí, galera. Ó, Luodes SBZS, eu acho. Cláudio, pergunta. Carol, pergunta ao Cláudio que madeira é essa, por favor. Luciano de Buzinhos. Boa pergunta. Essa madeira que chama-se clitória, tá, pessoal? Clitória, orquídea roxa ou sombreiro, tá? É uma madeira aí bem nativa aí. Tem tudo quanto é cidade. Isso não usa pra nada. Pra tábua de churrasco, é excelente. Aprenderam aqui no meu canal, tá? Ó, como é que eu calculo aqui? Como eu já tenho uma noção, aqui vai dar em média umas 30, deixa eu ver, 40 gramas de porcelanato. 40 gramas. Eu preciso de 13 por 26. Vai dar 40, né? Vai dar 39. Meu pai é bom de cálculo. É. Como não vai ser o 0,0,0, eu vou botar 30 e 26 porcelanato e metade, que seria 13. 13 com 26, 39. Faltava 1 grama para 40. Beleza, é o suficiente. Para cá. Vamos pesar aqui. Lembrando que porcelanato líquido, ele é medido por balança, tá, pessoal? Como eu tenho um restinho aqui ainda no velho, deixa eu usar aqui, ó. Isso aqui, ó, tá? Medido por balança. Essa aqui, essa composição de baixa espessura é de 1 para meio, 2 para 1, tá? Parte A, parte B. Resina, endurecedor. Tu aprendeu ou quer que eu desenhe? Meu Deus. É pra se torar, papai. Ai, ai. Balança zerada. Vou pesar aqui 26 gramas. Vê se nesse copinho vai caber, né? Acho que cabe. Acho que esse copo aguenta 20, 21, 22... 23, 24, 25, 26. Pronto, 26 gramas. Se você contar a câmera aqui, vai dar 26 gramas. Tá? 26 gramas, vou. Olha aqui, dá um pé aqui. Pra galera ver. Olha os desconfiados de plantão. Peraí. Aí, ó, 26 gramas.
Ó, 26 gramas, se eu tirar o copinho, que é o peso do copo, 5 gramas. 26 gramas, zerei a balança. Vou botar agora 13 graminhas aqui, ó, 13. Paulinho Fernandes, você é fera, Cláudio, aprendo muito com você. Isso aqui que eu tô fazendo, pessoal, não é enrolagem nada não, é a realidade, tá? Eu tô mostrando pra vocês na prática, que não é nada de teoria, que é mão na massa mesmo. 11, 12. Se eu parasse em 12, tava bom, não tinha problema. Se eu passar pra 14, também não tem problema, tá? Uma grama para mais ou para menos. Mas eu vou tentar botar 13. 13, pronto. É um número que eu não sou muito fã, mas tá aí. Vai pra lá agora, cara. Vamos desligar a balança e deixar de lado. Não, mas vai pra lá um pouquinho assim. Isso, tá bom. Ó, mexe aqui, pessoal, por uns 2, 3 minutos, tá? Ó, mexe aí por uns 2 a 3 minutos. Eu não vou mexer isso tudo porque o produto é bom, tá? Quando o cabo começa a dizer, Cláudio, fulano, mexa por 5 minutos, bem devagarzinho. É porque o produto não vale nada. Eu tô sendo realista, tá? Então, ó, fiz isso aqui já. Quem segue minha página aí no meu Instagram vai poder ver um story depois, no dia seguinte, essa peça pronta. Que dia é hoje? Hoje não é dia 20. Hoje é quinta-feira. Pronto, amanhã, sexta-feira, eu vou mostrar pra vocês a peça pronta logo de manhãzinha. Já mexi. Deu 2 minutos aí? Acho que não, né? Não, deu mais de 1 minuto. Pronto. Se eu quisesse criar uma cor só, eu poderia botar o pigmento só aqui. Mas eu quero deixar essa peça aqui colorida. Um vermelho, um azul, um amarelo. Colorida, tá? Pra ficar com o aspecto de uma tinta colorida. Se eu quisesse deixar só verde, botava verde. Só preto, tava preto. Mas eu vou dividir em 3 porções aqui, ó. 3. Pronto. 3 porções. Vamos usar aqui amarelo. Vou usar pigmento não. Vamos ver quantas gotas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 gotinhas. Vamos usar aqui um preto. Um cor preta nessa aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gotinhas também. Não tem problema. E agora vamos dar cor o vermelho. O vermelho também dá umas cores bacanas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá bom. Vermelho é muito... Tempera muito rápido. Ó, vocês estão vendo? Mexer agora e misturar, ó. Já misturou já, ó. Tá vendo? Não tem segredo. Já foi. Eu juro que o seu vermelho é muito vermelho. Não, o vermelho é muito, muito forte. Ó, limpei aqui pra não ter a contaminação da cor. Vermelho agora, ó. E vamos só despejar ali, pessoal. Isso aqui não tem segredo fazer isso aqui. Será que você consegue fazer isso? Pronto, já misturei. Limpo o palitinho aqui pra não passar a cor para o preto. E é o preto, ó. Lá no fundinho, lá embaixo, ó. A bolinha preta, ó. Misturar também. E agora vamos aplicar. É muito rápido a mistura, tá vendo? Ó, tá vendo? O produto é top. Aceita o corante de um jeito que não tem nem como explicar. Quando o negócio é bom, é bom. A minha logomarca, pessoal, eu não vou botar aqui agora. Mas, ó, deixa eu só deixar aqui um pedacinho parado aqui, ó, por enquanto, tá? Deixa um tempinho aí. A minha logomarca, pessoal, quem faz a minha logomarca é a Arte em Si Metais, tá? Ó. Essas logos aqui, quem faz aqui pra mim é a Arte em Si Metais, beleza? Faça o seu orçamento, não me pergunte preço porque eu não sei, tá? Não sou eu que vendo, nem sou eu que faço. Então assim, eu mostro pra vocês onde você pode criar a sua logomarca, tá? Ó, essa aqui é feita com resinada, ela é resinada. Eu tenho ela no prata envelhecida. Deixa eu achar aqui essas outras aqui. Tenho mais um bocado aqui, ó. Tenho elas no ouro envelhecido. E no bronze. E tenho ela no cobre envelhecido, tá? Cobre. Isso é a minha logomarca, tá, pessoal? A logo que você vai criar, você cria a cor que você quiser, redonda, quadrada, comprida, com buraco no meio, do jeito que você achar melhor. Essa é a minha logomarca. Tem as pequenininhas aqui, ó, que eu tenho pra botar em abridores de garrafa. Ó.
Vai botar em abridor de garrafa as minhas loginhas pequenininhas, tá? Então, tá na descrição desse vídeo aqui, ó. Onde você pode fazer a sua logomarca personalizada com a caricatura que você quiser, do jeito que você quiser. Redonda, quadrada, comprida, triângulo, um chaveiro. Você que diz, você que sabe. Pronto, vamos lá agora, pessoal. Ó, a resina tá paradinha aqui. Não teve corte aqui na imagem, tá? Senão você diz, ah, cortou a imagem, voltou, ó. Os três potinhos aqui, ó. Preto, amarelo e vermelho. Agora vamos derramar... aleatório, um pouquinho de, deixa eu ver, o preto aqui, um pouquinho de preto aqui, um pouquinho de preto aqui, tá bem meio. Tá assim, queria pegar mais de cima. Mais de cima? É assim, sim. Faz assim, faz assim. Acho que agora ficou legal. Pegou melhor aí? Pegou. Um pouquinho de preto aqui, tá ventando bastante aqui o vento, aí fica meio que querendo cair poeira aqui, tá? Ó, a forma que eu deixo a peça colorida seria assim. Beleza? Você escolhe o jeito que você quiser aplicar. Não tem, que não tem uma, né? Não precisa ser Picasso pra aprender a aplicar isso aqui, não. Vamos deixar um pouquinho de preto aqui ainda. Vamos aplicar agora o amarelo. Vento. Amarelo no preto. E tome vento aqui pra cair pó. Ei. E agora? Ei. Eita, pai. Você viu? Cai algum jumento aqui em cima, eu tirei ele depois. Jumento. Vai que cai um jumento aqui em cima, ele é voando aí. Do nada. Imagina um jumento cair aqui do nada. Todo mundo é... Pronto, galera, ó. Botei aqui, vamos aplicar agora o vermelho em cima também. Sempre em cima, porque elas vão espalhando, sabe? Vai criando como se fosse rasgando aí a resina, que nem um desenho, né? Lembrando que ela é autonivelante. Ela vai se nivelando, não tem ponto de correr. E daqui a pouco vai ficar colorido isso aqui, isso muda a cor. Eita, o vento aqui é peso. A oficina aberta, vento vem de todo lado aqui. Ajunta poeira com vento, hein? Agora vem. Eita. Tô tirando aqui, galera, porque tá... o pó tá bem aqui. E eu tô... E a gente trabalhando aqui, ó. Não tem como, tem que ser assim mesmo. Aqui é uma live que eu tô fazendo. É uma live, não tem ponto de correr. Pronto, galera, botei aqui, ó. Ui. Soltou. Pronto, galera. Botei aqui, ó. Foi mal, galera. Derrubou o tripé aqui. É, faz parte. Ó. Um pouquinho de preto novamente. Preto novamente. Vou começar a virar a mão agora pra resina correr pro lado. Aí você fala, não, mas o produto é caro. Pessoal, eu tô gastando aqui 39 gramas de produto. Só isso. Não é um quilo de produto, tá? Aqui... tem 1.500 gramas. Eu gastei 39 gramas. Quantas tábuas você consegue fazer com esse trabalho aqui? Tem mais um pouquinho aqui ainda. Pronto, fiz isso aqui, acho que acabou. Acabou, não tem mais não. Os últimos serão os primeiros. Ó, vamos começar a virar a mão aqui agora, esticar a resina, ó. Ó. Vai dar um efeito colorido. Você tenta usar menos o vermelho, porque o vermelho, ele aparece muito. Continua assim, tá parecendo listrado ali, ó. Ó. É, pai. Se você usar cores mais claras, tipo amarelo, branco, ou algo desse tipo, fica bem melhor. Pronto, pessoal. Tá aí prontinho a peça agora. Olha que interessante que ficou, ó. Ficou meio escuro, tá? A olho nua que você consegue tá bem, tipo um... Tá tipo um rajadinho. Tipo um Flamengo aqui, só que eu sou palmeirense. Beleza? Mas tá bem bacana agora. O que é que eu vou fazer aqui agora, ó? Você espera... Vou fazer agora pra mostrar pra vocês. Vocês esperam aqui em torno de 10 minutos, que é o tempo que a bolha que tá lá no fundo, ela consiga flutuar. Mas como eu não tenho tempo pra esperar 10 minutos, isso aqui seria simulação, você entender. Daqui a 10 minutos você passa o maçarico, tá? Cláudio, eu posso usar o soprador térmico? Pode. Se você criar um desenho aqui onde ele não possa se mexer a tinta, se você usar o soprador térmico, ele vai desmanchar o seu desenho. Então, eu deixo ele de lado. Vamos usar o maçarico. Liguei. Põe no mínimo, tá? Tá aqui, ó. No mínimo. E faça isso aqui, ó. Bem rápido, ó. Só isso aqui, ó.
Uma vez, duas. Pronto. Tá pronta a peça. Agora é só cobrir e correr pro abraço 24 horas depois. Tua peça tá pronta. Então aqui, se esse rachão quiser abrir, a resina dá uma resistência mecânica maior. Se a peça começar a querer abrir, você vai ter uma resistência, tá? Então o porcelanato, ele não só serve como beleza, tá? Ele serve também como uma resistência mecânica, beleza? Ó que maravilha, ó. Nossa, se eu virar a mãe, tá, mas se eu virar assim, não dá tempo, né? Tá vendo, galera, ó? Fazer assim que ela dá um tipo um desenho, ó. É porque eu sou vermelho. Então agora, pessoal, vou guardar ali, bem rapidinho, pra não cair pó aqui, que nem tá caindo agora, danado. O jumento caiu aqui, ó. Pronto. Vou cobrir ali e volto em um minuto. Em 30 segundos. Ali depois que eu cobrir ali, depois de uns 20 minutos, eu passo só pra... Ah, vem, ó. Vou virar no canto. Caiu o quê? Tá, é da madeira assim mesmo? É, não? Madeira. Deixa eu guardar ali rapidinho. Fica falando pro pessoal aí. Tá bom. Mandando a luz. Então, pessoal, o pai foi guardar as taubas, mas se vocês quiserem fazer perguntas mais específicas, vocês podem vir aqui, ó, onde vocês estão. Aí aqui, ó, bem no finalzinho, vai ter uma nuvenzinha com interrogação. Você pode ir lá e fazer uma pergunta, porque já aparece aqui como se fosse... marcado, entendeu? Então eu consigo ler mais rápido a pergunta de vocês. Porque a gente tá gravando deitado, aí eu não consigo. Tá bom, pessoal? E meu pai não volta. Então, pessoal, essa live, vocês estão gostando? Qualquer coisa, bora mandar um alô aí quando chegar perto do final da live. Então, a última pergunta foi de Papi... É, Papita Gratidão. Manda um alô para Belém. Um abraço, Belém. Meu pai... Volta, papai. Volta, papai. Venho! Já tô indo! Voltou. Tô chegando! Consegui segurar, 34 pessoas. É show, papai! Quebra não! Vamos! Ó, galera! Pecinha pronta! Que madeira é essa? Cajueiro, tá, galera? Ó! Peça bem simplesinhas, uma bela de uma gamela, tá? Passado cera, passei pela manhã, ainda tá meio que grudento ainda. Tá vendo? Que bacana! Deixa eu mostrar outra peça aqui, bacana, ó! Essa outra gamela, da mesma madeira que eu tava trabalhando agora. Mesma madeira, tá? Essa seria, ela é clitória, né? Orquídea roxa ou sombreiro. Essa aqui eu não fiz a canaleta aqui. Se eu quisesse fazer, fazia também, tá? Daria pra fazer ainda. Ó, aqui eu apliquei o porcelanato líquido, esse mesmo produto, com corante preto, tá? A peça ficou altamente resistente, tá vendo? E depois deu uma lixada. Esse efeito aqui, tem vídeo no meu canal explicando. Ó, essa madeira aqui chama-se Adenantera pavonina, tá? Um efeito picotado também. Aqui eu apliquei só o porcelanato puro, tá? Não clique não. Não, é pra ver aqui, ó. Só o porcelanato puro. Candidato Cândido Carlo, esse pigmento é específico para isso? Não, isso é pigmento de tinta. Ó, isso aqui é pra você aplicar em tinta látex, em tinta pra parede, tinta pra pintura. Esse produto, ele não é para esse tipo de serviço, tá? Mas como esse produto é tão bom que aceita esse filinho aqui, ó. Tá certo? Meu Deus, olha aqui, ó. Ó, deixa eu limpar a caneta aqui. Doriva JR. Cláudio, melhor planear a bolacha com a madeira seca ou verde? Não plane a bolacha com a madeira verde, porque ela vai ficar mais fina e vai rachar. Tá certo? Então a madeira tem que ser planeada depois de seca, quando você for trabalhar com ela, tá? Ó. Como fica o porcelanato líquido depois de seco, aplicado, ó. Tá vendo? Fica lindo, né? Então olha que peça bonita, ó. Peça grande. Logomarca. Ó, do outro lado também minha logomarca. Se o cara bota assim, o cara vê minha marcona bonitona. Se o cara bota assim, vai ver minha marcona bonitona. Fica assim aí, papai. Então, quer aprender mais isso aqui? Tudo isso tem no meu canal no YouTube. Sim. Vou abrir pra cama pra mim aí. Tá bonito, peraí. Deixa eu beber uma aguinha, né, papai? Depois de uma falácia dessa, né? Faltou até a voz. Tá boa a imagem? Tá perfeito. Então é isso aí, pessoal. Espero ter ajudado vocês. Você que quer seguir na minha página, compartilha. Isso me ajuda muito. Quer aprender a fazer isso aqui, ó? Aqui no canal Cláudio Fernandes tem. Você que não é seguidor da minha página no Instagram também, segue lá. E você que tá aqui no Instagram vendo essa live, obrigado pelo carinho de todos que tá aqui participando aqui também. Beleza? Isso aqui eu ensino passo a passo completo. Então, eu não só falo dos produtos, como eu mostro
a prática em prática, eu ensino a fazer e mostro o resultado. Isso é que é bacana, tá? Então, ó, tamo junto e é show, papai. Olha que maravilha, olha. Tá vendo? Então, você que tá vendo essa live aqui, segue meu Instagram, tá na descrição desse vídeo, tá? E você que pediu o Pix, eu tô esperando seu Pix de R$1.000. Manda pra cá também que eu aceito. Tamo junto, papai. Obrigado pelo carinho. Desculpa as brincadeiras, mas eu tento fazer o vídeo na melhor forma possível pra poder ajudar vocês. Pergunta, Carol. A última pergunta da live é de Papita Gratidão. Mestre, já tem umas bolachas secando há mais de um mês. Você acha que está no ponto ou vai ser o meu primeiro trabalho depois de suas aulas? Ó, ainda não dá. O ideal é a madeira secar por no mínimo uns 4 a 5 meses. Essa madeira aqui, que é uma madeira muito dura, semelhante a IP, a angico, então ela tem que secar no mínimo 6 meses. Madeira tipo manga, castanhola, que é a castanheira, essa aqui, que é a clitória, orquídea roxa, sombreiro, elas em 3 meses já estão boas, tá? Então assim, madeira com muita densidade, tipo braúna, angico, jatobá, cumaru, maçaranduba, são madeiras muito lentas a secagem, porque ela é muito dura, tá? Então, não pode. Tem que esperar no mínimo 5 meses. E de Cândido Carlos, de Serra Talhada PE. Posso planar com tupia laminadora? Pode sim, ó. Essa aqui, ó. Você poderia fazer esse gabarito que eu mostrei aí com a tupia dessa aqui. Só que é bem mais lento, né? Vai devagarinho. Uma tupia dessa aqui não aguenta você trabalhando todo dia com ela, planeando 3, 4 horas, 5 horas por dia. Já essa tupia minha aqui, ó, grandona, que eu mostrei o gabarito aqui. Essa aqui, ó, uma desse tamanho nesse porta aqui, eu consigo passar o dia todinho planeando tora. Tem dia que eu plano em 50 bolachas no dia, tá? Eu começo de 8 da manhã, vou até 6 da noite planeando bolacha. Vonei Luiz, qual é o preço dessas peças? Última pergunta. Essa aqui, eu vendi uma dessa aqui, claro, numa feira em São Paulo, eu vendo em torno aí de uns R$400. Aqui em João Pessoa, você pegar na minha casa, essa é 180, tá, galera? 180, no Bom Pichincha, tá? Coisa mais linda, bem trabalhada, beleza? Se for aqui de João Pessoa. Não me peça pra enviar, porque eu tenho até raiva. Porque você começa, qual o tamanho? Qual a largura? Qual a espessura? E que madeira você usou? Aí eu não tenho paciência pra isso, eu não tenho tempo pra isso. As pessoas que querem me comprar na internet, Claudio, gostei dessa peça, manda foto. Qual o tamanho? Então, que madeira é essa? Gostou? Ó, você gostou? Gostei, envia. Aí tem gente que fica, Cláudio, qual a largura, qual o comprimento e qual a madeira? E o que você passou? Homem, aí, e o pior que responde de 20 em 24 horas. Aí eu não tenho tempo pra isso, por isso que eu não envio pra internet por causa disso, tá? Mas fica a dica aí. Vamos finalizar a live por aqui, espero ter ajudado você de alguma forma. Se você tiver alguma dúvida, deixa nos comentários, deixa no meu direct aqui no Instagram, beleza? Que eu terei o prazer em lhe ajudar.